Olha, gente, uma multidão esperando o Papa. Amanheceu mais frio, mas o solzinho saiu. E aí, olha, quanta gente esperando para ver o Papa. A gente pegou um caminho e saímos desse lado oposto aqui. Olha, ninguém pediu pra gente sair daqui. Olha que privilégio ficar aqui. Todo mundo aglomerado lá atrás, olha. E a gente aqui, sozinho. Sinos da igreja, gente, tudo tocando, olha. Agora vamos embora, gente. A gente não teve direito de ver a missa só porque não imprimimos o papelzinho, porque lá no entorno da igreja tá cheio de cadeirinhas, de telão, sabe?
Olha o sino da igreja. Já deve começar a rezar a missa.